romper. Tem outro caminho. Romper Isso é para significa. ele, para mim, para todos, e aí atender a uma reivindicação, um clamor das oposições, não todas, até porque existem algumas composições, Torres, que já foram tentadas que fossem feitas e elas não prosperaram. Romper, você quer dizer entregar os cargos? Não, não é entregar os cargos. Entregar os cargos isso é um ponto secundário. O ponto principal é vir aqui no Rio de Verdade, olhando para aquela câmara que eu estou olhando agora, e dizer, olha, as insatisfações são, não há como remediar, foram desatenções e tudo, tal, tal, estou fora do governo. Não tem outro caminho. Você E acha que aí. o governador João Azevedo vai suportar essa relação do jeito que está até a convenção de agosto, lá de 2022? Ou ele, se Venezuela não tomar uma decisão, toma o governador? Não, eu quero crer que o governador comanda todo o processo, certo? Então não seria, ao meu ver, ético empurrar prorrogar essa decisão até a unésima hora, como nós já tivemos exemplos na própria Paraíba de rompimentos às vésperas da eleição. Mas aí é uma questão de cada um. Aí depende da paciência do governador João Azevedo, da vontade do governador João Azevedo, da paciência e da disposição do senador veneziano. Eu, particularmente, torço para que haja reconciliação, mas eu estou também fazendo uma projeção de futuro de que muitos não gostam de falar o que pensam e o que sentem, eu respeito, mas é que se não houver condição de conciliar, rompe. Se romper, qual é a tendência? É de haver baixas também na É, oposição. eu ia falar, você deu essa declaração nessa entrevista da semana passada também, Verdade. dizendo o seguinte: se houver mudança e mexida na base do governo, naturalmente haverá gente da oposição vindo para a base do governo. O que que você estava falando, deputado? Não, não, eu não vou citar nomes agora porque você até atrapalha e tudo tal, mas a verdade é que existem algumas alianças. Por exemplo, foi tentada uma aliança entre Ricardo Coutinho e Cícero Lucena no passado. Ela não prosperou. É como uma aliança entre o grupo Cunha Lima com o Veneziano. Historicamente adversários em Campina. Vamos admitir, fazer aqui uma projeção de futuro, que essa aliança venha ou se viesse confirmar. Existem militantes das duas alas que não jamais irão assumir essa postura ou concordar com esse posicionamento. Então eles vão fatalmente, eu estou falando de lideranças expressivas, e eu estou falando lá na ponta também do militante, que o cassista é anti-veneziano, e da mesma forma, alguns seguidores de veneziano jamais admitirão uma aliança com o grupo Cunha Lima em Campina Grande. E outras lideranças políticas de expressão que nós conversamos todos, nós trocamos telefonemas, mensagens, tudo tal, apesar de não comungar na mesma cartilha ideológica ou política, mas acima de todos nós está uma coisa chamada respeito e consideração e carinho de determinadas lideranças. Então dá para a gente sentir, por isso que eu estou fazendo esse raciocínio aqui. Por isso que eu estou fazendo. E quem duvidar, pode me cobrar. Primeiro, eu não torço nem trabalho com a perspectiva de rompimento. Eu estou sendo realista com um quadro que pouca gente quer falar no microfone ou perante as telas, e que eu falo. Eu falo. Torço para que haja reconciliação, disse isso e digo isso ao governador, digo isso de forma pública ao senador veneziano. O ruim dessa história do Estoso é uma coisa chamada tempo. Esse tempo dá margem a muitas conjecturas. Por exemplo, você viu declarações duras do governador, inclusive fazendo referência ao posicionamento da secretária Ana Cláudia. Qual foi a resposta de veneziano? Eu, pelo menos, não li nem ouvi em lugar nenhum no mundo. Então, isso fica muito ruim. Ele classificou no dia de tratamento desrespeitoso. Depois não falou mais sobre o tema. Depois não falou mais. Então, a vida é feita de escolhas. A todo instante, nós fazemos escolhas. Você hoje, dentre inúmeros, vamos supor que você quisesse hoje falar aqui sobre a reunião. Você teria 25 ou 26 deputados que participaram. Você me escolheu. Foi uma deferência, Porque foi, mas você é uma estava pronto para escolha. fazer essas revelações e está fazendo Pois agora. é, pois é. Inclusive, dentro desse discurso todo, existe a informação, se é especulação ou não, mas a